Você vê ela nascer, irmão. Nossa, é amarela, né? Nascer, você vê que esse poção d'água assim. Daí ela fica pretinha. Igual do Rio Preto, né? Com conhaque. Pena em cima, você vê o pote. Pé do pote.
fazer um fogo bem forte e vou colocá-las para assar aqui, ó. Aqui do lado. Aqui do lado aqui. Fazer um fogo bem forte. Quando ela ficar bem pretinha, quando ela ficar bem preta, que ela tá bem mole já. Tá bom? Agora eu vou colocar elas ali. Depois eu tiro uma foto e mostro pra vocês.
Olha os tucanos ali, um casal de tucano. Voou.